muito se fala sobre a doação de sangue, importante para salvar inúmeras vidas. Mas a doação de plaquetas também é fundamental. Uma plaqueta é um tipo de hemocomponente. E a plaqueta, especificamente falando da mesma, ela fica responsável por ajudar na coagulação do sangue. Luciana é a responsável técnica pelo banco de sangue do Hospital das Clínicas. Ela conta que a procura por doadores de plaqueta é constante. Isso porque o prazo de validade dessas células sanguíneas é muito pequeno. Dura apenas 5 dias depois da coleta, diferente do sangue, que pode durar até 40 dias. E a quantidade de pacientes que dependem de plaquetas é grande. Alguns pacientes, porventura outra, podem vir a apresentar alguma queda de plaqueta. Pacientes politraumatizados, que têm um sangramento significativo, porventura também podem vir a precisar da transfusão da plaqueta, né, para a estabilização clínica do mesmo, do seu quadro no momento. Então, ela é utilizada em vários momentos. A doação pode ser feita de forma randômica, aquela doação de sangue normal, ou por aféres, que é uma máquina específica para coleta de plaquetas e que tem um resultado até 8 vezes melhor. Os requisitos para doação são parecidos com os das pessoas aptas a doar sangue. Ter entre 16 e 60 anos, menores de idade precisam da autorização dos pais ou responsáveis, pesar mais de 65 quilos, estar em boas condições de saúde, mulheres com até 2 gestações também podem doar, estar bem alimentado, evitando alimentos gordurosos, ter acesso venoso calibroso, que é a veia grossa. O intervalo mínimo entre 2 doações é de 48 horas, podendo o mesmo doador realizar doações no máximo 4 vezes por mês e 24 vezes por ano.